Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é José Carlos, eu sou corretor de imóveis e vocês já me conhecem. Gente, hoje nós estamos em Taubaté, no residencial Sítio Santo Antônio. Esse é o nome do bairro, né? E aqui, gente, é o condomínio Parque Tamoios. Esse condomínio aqui, olha. A gente vai entrar para dar uma olhada em um apartamento com 46 metros quadrados. Fica no primeiro andar, baixinho, né, gente? Bem baixinho mesmo, primeiro andar, tá bom? É um apartamento muito bom, o piso ele é laminado, um ótimo apartamento, o condomínio é excelente, gente. E o valor desse apartamento está muito baixo, hein, gente? Tá bem barato mesmo, hein? Tá bom? Se você tem interesse de morar em Taubaté, essa localização aqui é excelente, muito boa. Nós estamos aqui pertinho, gente, do Atacadão, Leroy Merlin, Açaí Atacadista, Rodoviária Nova. Olha só, o lugar aqui é excelente, muito bom, tranquilo. Vamos entrar e conhecer tudo. Pessoal, passamos aqui a portaria. Olha, vamos entrar aqui. Eu vou mostrar para vocês primeiro o que tem aqui fora no condomínio, né? Tá certo? Então aqui, desse lado, gente, olha. De cara aqui, eles já estão fazendo uma loja de conveniência, tá vendo? Aqui uma loja de conveniência, né? Para quem conhece, sabe, vai ser uma comodidade muito boa, né? Vai ter muitas coisas aí, então se você está aqui no seu apartamento e precisa de alguma coisa urgente, não precisa sair para ir em algum lugar. Você vem aqui e já pega aqui mesmo, né? Tá certo? Aqui tem uma academia, gente, olha. Academia legal, né? Tá bom? Não vou mostrar muito não, tem uma pessoa se exercitando ali. Aqui é uma sala de vídeo, tá vendo? Uma sala grande de vídeo. Uma área gourmet muito boa. Olha que legal. Uma área gourmet, show de bola, hein? E um salão de festas aqui, olha. Banheiro masculino, enfim. E um salão de festas aqui, ó. Tá vendo? Muito legal. Grande, super caprichado, né? Tá bom? Aqui é bem na entrada do condomínio, né? Tá certo? E ali é o playground, olha. A criançadinha brinca à vontade. Tá vendo? O lugar aqui é muito bom mesmo. Bem tranquilo, olha. É um lugar bem sossegado, gente. Tá vendo? É uma maravilha esse condomínio aqui. Ok? Tem bicicletários. Então tem muitos bicicletários aqui. Para você deixar à vontade. Inclusive tem área de moto. Tá vendo? Em vários lugares. Então é um condomínio muito bom, gente. Completo, né? É muito legal mesmo, tá bom? Pessoal, então vamos dar uma entradinha aqui para dar uma olhada no apartamento. Como eu falei para vocês, tá baixinho, gente. É só o primeiro andar, tá bom? É, cansaria, seria mais cansativo se fosse lá em cima, mas é no primeiro andar, então é fácil. Olha, tá vendo? Muito legal aqui. A gente vai dar uma subidinha aqui, ó. São só um lance pequeno de escada. Ok, pessoal, então chegamos aqui, o apartamento é o 201, estamos na área de circulação, olha, um apartamento bom, hein, primeiro andar, fácil acesso, né? Muito fácil para chegar, vamos entrar e dar uma olhada, o piso é um piso muito bom, laminado, olha, o apartamento está vazio, tranquilo para venda, né? Tá vendo? Olha que legal, gente. Um apartamento muito bom. Cozinha tá aqui, ó. Olha aí, que joia. Né? Vejam que é tudo no granito, né? Tá vendo? O balcão, a pia, a separação da área de serviço, tudo combinando bonitinho. Olha que bonito, tá vendo? Uma cozinha boa, um apartamento usado, mas em estado completo de novo, né? Como vocês podem reparar, uma sala boa para dois ambientes, aqui tem dois dormitórios, na frente aqui já o banheiro, olha, um banheiro muito bom, também combinando aqui, tá vendo?
a pia em granito. Aqui, um dormitório. Esse dormitório é grande, hein, gente? Esse dormitório aqui é bem grande mesmo. Estou olhando aqui o espaço. Um espaço excelente, olha. Um espaço muito bom, com uma vista muito boa aqui, ó. Nós temos uma vista aqui para a área, para o playground, ó. Tá vendo? Para cada torre, né? Essa parte verde aqui, ó, é o playground. A criançadinha fica brincando ali. Muito bom, né? O lugar aqui é excelente mesmo, hein? Olha só que show, gente. Olha que show. Bicicletário tem aos montes em volta dos prédios, né? Tem área de moto também, você pode parar sua moto à vontade. Aqui é o segundo dormitório, olha. Também um dormitório grandão, hein, gente? Olha que dormitório enorme aqui, ó. Olha que legal, gente. Que legal. Um apartamento muito bom. Aqui em Taubaté, no Parque Tamoios, condomínio Parque Tamoios. Olhando pela janela, olha que joia aqui, muito bom, hein? Muito bom mesmo. As crianças ficam à vontade aqui, não tem risco nenhum, muito tranquilo, né? Tá certo? Como eu disse, o valor está pequeno, bem pequeno, gente. Se você está buscando um apartamento aqui, dá uma ligadinha para mim ou manda uma mensagem. O valor está muito baixo, hein, gente? Baixinho, hein? Tá bom? Ok, pessoal. Então, nós olhamos tudo, né? Entramos no condomínio, portaria 24 horas. Olhamos tudo. Academia, os bicicletários, o playground, o apartamento. Enfim, nós olhamos tudo, né? Como vocês perceberam, aqui o lugar é excelente. Aqui é o bairro residencial Sítio Santo Antônio, aqui em Taubaté. Estamos pertinho do Atacadão, Leroy Merlin, Açaí Atacadista, Rodoviária Nova, enfim. O lugar é top, gente. E o preço, como eu falei para vocês, está pequeno. Se você tem intenção de comprar um apartamento aqui, dá uma ligada para mim ou manda uma mensagem, porque o preço está realmente pequeno, hein, gente? O valor está apenas por 155 mil, tá bom? Um apartamento bom no primeiro andar. Não cansa nada para subir, tá pertinho ali. E tá logo na entradinha aqui, ó. Tá vendo? Tá logo ali, pertinho mesmo. Tá joia? Então eu aguardo a sua ligação ou a sua mensagem. Se você gostou do imóvel, a gente conversa, eu trago vocês em visita. Tá certo? A todos um forte abraço. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Obrigado.